Seu Bertoldo Brecha? É? Seu Bertoldo. Seu Bertoldo? Eu tô cagota, hein? Eu estou cagota! E a respeito a mulher do sargento. Como vai, seu Bertoldo? Como vai o senhor? Vai bem? Prazer, seu Bertoldo. Amigos, bolodórios à parte. Pois não. Sou seu admirador. Muito obrigado. O senhor, eu considero o meu... Eu só tenho 2 amigos neste mundo. Um é o senhor. Muito obrigado. E o outro é quem o senhor indicar. Isso é extraordinário pela espirituosidade. Muito obrigado. Seu Bertoldo, o senhor chegou um pouco agitado. Nervoso. Um pouquinho. Alguma Nervoso. coisa, conte-nos. Nervoso. É algo. É que hoje eu fui sair de carro, eu ainda tenho carro, sabe disso? Certo? E quase atropelo a minha sogra. Faltou freio? Faltou gasolina. Esqueci de botar gasolina no tanque. O senhor sabe o que quer dizer o vocábulo, a palavra Greta? Greta. Greta é um bairro que tem no Rio de Janeiro. Mas, desculpe, de onde o senhor tirou isso? Quem disse isso ao senhor? O senhor nunca ouviu falar que Greta Garbo, quem diria, acabou no Irajá?